Nesse vídeo eu vou te mostrar como descobrir se tem outras pessoas logadas na sua conta do Instagram. Saiba que essa pessoa pode ver tudo o que você faz e posta no Instagram. Vem comigo. Fala, meu mano e minha maninha, tudo bem com vocês? Eu me chamo Wellington Rocha e antes dessa dica muito bacana, deixa eu aproveitar para convidar você a se inscrever nesse canal, pois aqui toda semana são 3 vídeos aí com muita dica legal, tanto para iPhone quanto para Android, por isso a sua inscrição é muito importante para não perder nada. Feito isso, vamos pro vídeo. Então vamos lá, galera, como descobrir se alguém está usando o nosso Instagram aí sem a gente saber, está logado em outro aparelho. Então vamos lá, vamos abrir o nosso Instagram aqui, vamos clicar no nosso perfil aqui embaixo. Então olha só para deixar bem claro, galera, que se sua conta for invadida, hackeada, automaticamente você vai saber porque você vai ser deslogado da sua conta. Então se você ainda está logado na sua conta, é porque isso não aconteceu, mas pode ser que outra pessoa esteja logada também e usando a sua conta junto com você, é claro, e vendo tudo que está acontecendo. Então, como descobrir? Aqui no seu perfil você vai clicar nas 3 barrinhas no canto superior direito, olha só. Agora vai em configurações e privacidade, central de contas. Aqui, galera, você vai clicar em senhas e segurança. Aqui na opção de senhas e segurança, você vai descer e vem até a opção de onde você fez login. Clica nessa opção e aqui vai aparecer todos os dispositivos que estão logados com a sua conta. E como vocês podem ver, galera, apareceu um no meu aqui que eu nem sei quem é. Eu não sabia, descobrir junto com vocês que tem outra pessoa logada com o meu Instagram no dispositivo dela. Então descobri agora, vamos tirar. Você pode clicar nesse dispositivo aqui que não foi você e aqui já tem a opção de selecionar dispositivos para desconectar. Então clica e aqui basta clicar em sair. Olha só, sair. E pronto, ele já me avisou que foi desconectado desse telefone e basta clicar em continuar. Agora ele vai pedir para você iniciar uma sessão novamente, você pode cancelar e fechar a sua conta, caso você queira. Vamos sair. E pronto, galera, dessa forma você consegue descobrir se tem outras pessoas usando o seu Instagram sem você saber. E você também já sabe como remover. Beleza, meu mano e minha maninha? E essa foi a dica de hoje, espero ter ajudado. Se você gostou, já cola o dedo aí no like para ajudar o mano. Já comenta aqui embaixo se tinha outras pessoas logadas na sua conta do Instagram. Não se esqueça também, é claro, de se inscrever no nosso canal e ativar todas as notificações. E valeu, até o próximo vídeo.